Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto e nós falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, canal Bastidores da Mecânica 4x4, seu programa preferido de automóveis do YouTube. E hoje temos mais um vídeo, Chonetão com a mão na massa, é isso aí, ó. Vou desmontar esse câmbio aqui, galera, de Hilux. Pra quê? A gente vai trocar a penca desse câmbio. Já tem uma penca desmontada aqui. Vamos pegar essa penca aqui e colocar neste câmbio aqui. Beleza, turma? Então vamos lá. Começando, a gente precisa remover a caixa de transferência. Eu vou usar o ferramental do menino chinês. Cadê a L14, menino chinês? Aqui a L14, galera, a gente vai começar soltando. Eita, errei feio. Era 14, tinha que mudou, né? Tinha que mudou esse barbudo aqui, não foi não? Liga pra mim aqui uma pneumagem aqui. Retentores. Vocês devem estar pensando assim: ué, Chonetão, o senhor não fala sobre
excelência nos serviços? O que, que aconteceu aí na desmontagem desse cano? Aqui vale uma correção técnica, pessoal. Foi tirado o óleo do câmbio no lugar lá, certinho, bonitinho. Tem que ter feito isso, beleza? Beleza. Mas o que aconteceu? Vem aqui, cinegrafista, por favor. Essa região do câmbio, entre a penca do câmbio e a tração que estava aqui, como vocês viram, ela é uma região seca. É chamada carcaça intermediária, carcaça seca do câmbio. O óleo, ele só vai desse retentor para dentro. Aqui nesse local, aonde está fixado o coxinho do câmbio, não tem óleo originalmente. É para não ter óleo. O que que aconteceu? Esse retentor aqui, ele ressecou, perdeu o poder de vedação dele, o poder de retenção de óleo dele. O óleo do câmbio saiu de dentro do conjunto do câmbio, passou para essa região da capa seca aqui, e essa região não tem bujão. A gente só descobre que ela está cheia de óleo quando a gente vai desmontar o câmbio, que foi o caso aqui. Então vale a dica. Vale a dica. Se você for trocar um óleo de câmbio de Hilux e o óleo tiver baixo, ou tiver pouco óleo, ou não tiver óleo, é 90% de chance desse óleo ter passado aqui para a capa seca. Aí tem que ser feita a remoção do câmbio, tirar o óleo de dentro, trocar esse retentor aqui. Foi isso que aconteceu, pessoal. Por isso esse princípio de lambança aí. Beleza, turma? Agora vamos continuar na desmontagem. Agora, nós vamos tirar aqui o pino do triangulador do câmbio. Onde é assim? Aqui tem um pino aqui que segura a alavanca de todas as máquinas. Tá bem aqui? Vamos tirar ele fora agora. Tem um saca-pino aí? Agora tem aqui o aqui. E o. Cadê a palha daqui dentro do carrinho? Então, pessoal, aqui ó,
deixa eu explicar, né? Eu tô andando e não expliquei. A gente acabou desmontando aqui a... Bom, a gente chama de varão do trambulador do câmbio. Ele fica aqui. Aí ele saiu por trás aqui. E agora eu tô aqui na frente. A gente acabou de rodar lá. Eu tô aqui na frente, tô tirando a moringa. A moringa é essa peça aqui, ó. Vem mais pra cá. Essa peça aqui, ferro fundido. O rolamento de embreagem, ele tem o seu local de acionamento aqui na pista. O garfo fica preso aqui. Aí ele faz a alavanca, certo? Aí a gente tira aqui a moringa. Tira os parafusos da moringa. Aqui, turma, a moringa, olha a qualidade do óleo do câmbio, pessoal, a sujeira, tem que fazer a troca do óleo do câmbio, turma, não tem jeito. Agora tem duas travas aqui, bem daquele naipe para te soltar, menino chinês, fique de prontidão, menino chinês. Aqui, ó, mostra a trava aqui, Missy. O palicado tá grande, cadê o outro? Menino chinês. Uai, até que foi rápido, pessoal. Primeira trava. A segunda trava. Essa aqui tá nojenta, menino chinês. Nasceu, voa lá. Agora a gente vai soltar a carcaça do câmbio. Vou soltar isso aqui, ó. Chinês 14, por favor. Chinês, dá uma força pra nós do outro lado ali. Pra nós. Rapaz, segura aí, Fernando. Eu vou soltar aqui, segura aí.
Então, pessoal, agora, como vocês viram, o campo está todo desaparafusado. Essas carcaças aqui na penca, a penca é montada nessa peça aqui. Ela está colada aqui. Aqui vai ter que usar uma ferramenta muito importante, pouco utilizada na história da humanidade, uma ferramenta difícil de acesso, difícil de encontrar, uma ferramenta que poucas pessoas no mundo sabem utilizá-la devido ao grau de complexidade da sua utilização, chamada marreta. Então, turma, e assim nós terminamos mais um chonetão com a mão na massa, com o câmbio, a parte de carcaça. Muito bem, menino chinês, você joga aqui em cima na hora da filmagem. A gente termina aqui a parte da desmontagem do câmbio, retirada da penca de dentro da carcaça, tá? O conjunto, pessoal, de engrenagem não será preciso desmontar, por quê? A gente vai utilizar essa penca inteirinha aqui para a gente colocar naquela carcaça ali, que essa aqui está com defeito, está com problema na quinta. Então vamos utilizar essa aqui, ó. Mostra aqui, Messi, mais perto. Essa está prontinha, limpinha, lavadinha para colocar lá naquela carcaça, beleza, turma? E essa penca aqui está com defeito, beleza? Gostaram desse vídeo aí? Chonetão com a mão na massa? Então, já sabe, olha o recado das menininhas. Então, pessoal, gostou do conteúdo? Faz o seguinte, dá essa moral pra gente, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Somos o BDM 4x4, gravado direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Uma oficina especializada em caminhonetes 4x4, principalmente na linha Toyota. Beleza, turma? É isso aí, aquele abraço e valeu!